Os games retrôs têm uma história remota, lá na década de 70, 80, 90, quando os primeiros jogos eletrônicos foram desenvolvidos. Durante esse período, os jogos eram criados apenas para hardware simples e muitos limitados, resultando em gráficos leves, desafiadores, pixelados e ao mesmo tempo inovadores. A paixão intensa do saudosista pelo estilo do jogo retrô provém de uma combinação de fatores emocionais e estéticos. Primeiro, esses jogos frequentemente evocam memórias de tempos mais simples, quando as experiências de jogos eram novas e emocionantes. A sensação de nostalgia é poderosa e pode transportar os jogadores de volta a momentos marcantes de suas vidas. Além disso, os jogos retrô muitas vezes se destacam por sua jogabilidade pura e pela ausência de distrações complexas presentes nos títulos de hoje. Isso atrai jogadores que buscam uma experiência mais focada e desafiadora. A simplicidade estética também desempenha um papel, já que o visual pixelado e a música chiptune criam uma atmosfera única e nostálgica. A sensação de superar os desafios difíceis encontrados nos jogos retrô também contribui para a paixão dos saudosistas. Vencer um jogo antigo frequentemente exige habilidade, paciência e dedicação, gerando um senso de conquista gratificante que muitos jogadores modernos desejam. A era dos fliperamas ganharam destaque como títulos como Pac-Man de 1980 e até mesmo Space Invaders lá de 1978, que cativaram uma audiência mundial e estabeleceram os fundamentos desse estilo de jogo. Mas tudo melhorou com a chegada dos consoles caseiros, como o Atari 2600 e o Nintendo Entertainment System, o NES. E a partir daí os jogos começaram a ter novos públicos. Não só crianças, mas adultos estavam em grande quantidade comprando os consoles. E qual criança compra um console hoje em dia, né? Se não fossem os pais. Títulos icônicos como Super Mario Bros. De 1985, ou mesmo The Legend of Zelda de 1986, e também o Tetris de 1984, solidificaram os fundamentos dos jogos de plataforma, aventura, quebra-cabeça, as famosas quests, que ainda influenciam os jogos modernos de hoje em dia. E com a chegada dos anos 90, vimos o surgimento de mais inovações e também a popularização dos jogos de luta, como Street Fighter 2 de 1991, Art of Fight lá de 1992, Fatal Fury de 1992 também, que saíram diretamente dos arcades para os consoles caseiros. Isso na época já lançado o sucessor do Master System, o Sega Genesis ou Mega Drive, e o sucessor do NES, o tão poderoso SNES, Super Nintendo. E junto com eles, veio o cômodo de sua casa. Vimos a ascensão dos RPGs no sofá de casa. E isso crescia em abundância, sem a necessidade de compras de fichas para um arcade. Agora você podia jogar esses games em casa. Final Fantasy IV, por exemplo, de 1994, é um grande exemplo de como os RPGs tiveram forte influência na época, e tem até hoje. Essa década também viu o crescimento da tecnologia 3D dos jogos. Começava com simples imagens geradas em polígonos em tempo real, tanto no Mega Drive quanto no Super Nintendo. Uma tentativa de bater de frente com os novos consoles recém-chegados com tecnologia de mídia digital, os famosos CDs. E a única que tentou manter os games com os famosos cartuchos na época foi a própria desenvolvedora do cartucho, a Nintendo, que trouxe títulos como Super Mario 64 de 1996 e The Legend of Zelda Ocarina of Time de 1998, pavimentando o caminho para os jogos 3D moderno. E qual a importância dos games retrô hoje em dia? Mesmo tendo tecnologias melhores e hardwares mais que necessários para rodar qualquer tipo de jogo e qualquer tipo de criação, os games retrô possuem uma importância mais que duradoura na indústria dos videogames. Ele se tornou uma cultura popular como um todo. Eles não apenas apresentam uma nostalgia vivida para os jogadores que viveram durante a era inicial dos videoeletrônicos, mas também continuam a atrair novas gerações de jogadores. E a principal razão é a perenidade do estilo retrô. Reside na sua combinação única de simplicidade, desafio e identidade visual distintiva. Os jogos retrô capturam uma essência simples e acessível que apela para uma ampla gama de jogadores. A ausência de gráficos complexos e mecânicas difíceis de entender permite que os jogadores de todas as idades possam desfrutar dos jogos sem a necessidade de um conhecimento profundo do controle complexo de hoje. Isso cria uma sensação de familiaridade e conforto, contribuindo para a popularidade contínua desses jogos antigos.
A dificuldade desafiadora presente nos jogos retrô também desempenha um papel crucial. Enquanto muitos jogos modernos priorizam a acessibilidade, os jogos retrô frequentemente testam a habilidade e a perseverança dos jogadores, coisa que poucos querem enfrentar hoje em dia. Essa dificuldade, longe de se afastar dos jogadores, muitas vezes é cativa, pois supera um obstáculo complexo e proporciona uma sensação única de realização e orgulho. Além disso, a estética visual do jogo retrô é atemporal e icônica. Nada se iguala a cada jogo diferente jogado por cada um de nós no passado tão próximo. Pixels e cores limitadas de paletas antigas criam um estilo gráfico distintivo que se destaca em meio à tecnologia gráfica de ponta. Esse apelo visual, aliado às músicas cativantes que muitos jogos retrô apresentam, transforma-se em uma experiência imersiva e emocional para todos e qualquer pessoa que joga o game retrô. E nesse mundo cada vez mais dominado por tecnologia de ponta, os jogos retrô oferecem uma pausa nostálgica e genuína. Eles são um elo com o passado, lembrando-nos sempre das raízes da indústria de jogos e das experiências que moldaram a cultura gamer de hoje. Outra coisa importante é que o jogo retrô oferece insights valiosos sobre o design dos jogos. Muitos princípios fundamentais foram estabelecidos nos jogos antigos, como mecânicas de jogo intuitivas, níveis bem projetados e a importância da dificuldade balanceada. Os desenvolvedores modernos podem aprender muito estudando esse tipo de jogo, adaptando elementos bem-sucedidos às tecnologias atuais. E enquanto avançamos para o futuro, os jogos retrô permanecem como as estrelas guias do passado, iluminando nossa jornada pela história e coração dos videogames. Seja bem-vindo ao canal Ative BR. Segue nós aí e fica atento para os próximos vídeos. Falou!